força de uma equipa está no jogo coletivo. A bola de volta! Bem, amigos do canal Parmeira Comoção, bem-vindos para mais um vídeo. Hoje aqui eu venho falar para vocês as notícias do Palmeiras, os preparativos para a final da Copa do Brasil. Meu nome é Felipe Carvalho e vamos lá, direto ao ponto, falar sobre a volta de Patrick de Paula, Kusevich, quem deve jogar ao lado de Gomes da final. Vamos lá. Bom, pessoal, e eu venho aqui novamente falar para vocês não esquecer que você pode participar do Motivacional de amanhã. Sim, você que está me assistindo pode participar do Motivacional. Aqui está as regras certinho, é simples, totalmente simples. Só gravar um vídeo falando avante palestra. Você pode, se preferir, divulgar seu canal no YouTube, seu Instagram, seu Twitter. Simples, você grava e manda para mim nas nossas redes sociais, que o link está aí embaixo. Como eu disse, muito simples para você fazer isso. Eu espero o seu vídeo e sua participação para o Motivacional que vai sair amanhã. Bom, pessoal, hoje o Palmeiras treinou novamente na academia de futebol pela manhã. Contou com o retorno de Patrick de Paula, que estava em isolamento, né, por causa que estava infectado. Já está bem, já está disponível, já está treinando e vai estar disponível para a final de domingo. A gente fica, né? Será que quem vai jogar ao lado de Felipe Melo? Porque na minha concepção parece que Felipe Melo vai ser o titular mesmo. O Danilo pode jogar ao lado de Felipe Melo, o que eu acho que não vai acontecer. Para mim fica entre Gabriel Menino, Zé Rafael e Patrick de Paula. Aí comente aí a sua opinião, quem você colocaria ali ao lado de Felipe Melo. Eu, particularmente, gostaria do Patrick de Paula ou Gabriel Menino. Gabriel Menino poderia até fazer a lateral direita, o que na minha concepção também não vai acontecer, vai ser o Marco Rocha, então fica essa dúvida, Gabriel Menino, Patrick de Paula. Tem o Zé Rafael também, mas aí na minha opinião é Gabriel Menino, Patrick de Paula. Comente a sua aí embaixo. E para não ficar em cima do muro entre os dois, como o Patrick está voltando de ficar 10 dias sem treinar, sem jogar, voltou a treinar hoje, vai treinar amanhã, aí pode jogar no domingo. Gabriel Menino, mesmo que estava passando em uma fase que está sendo bastante criticado, eu entraria com ele. Mas se entrar com o Patrick de Paula, não vou reclamar. Nossa, o Patrick de Paula joga muito, a gente sabe disso. Mais uma chance para ele decidir outra final no Allianz Parque, já que decidiu a final do Paulistão batendo aquele último pênalti. O Kusevich, que estava também com uma lesão não tão grave, mas até ficou afastado de alguns treinos, treinou ontem e treinou hoje normalmente também, então está liberado para jogar no domingo. Lembrando, o Palmeiras tem a ausência do zagueiro Luan, que foi expulso na primeira partida, aquela cotovelada no Diego Souza, que complicou o Palmeiras naquela partida, que teve que ficar se defendendo e segurando apenas o 1-0. Agora a gente tem aí as opções de Alain Perreault, do Kusevich e também do Renan. Teve pessoas até que cogitou colocar o Felipe Melo improvisado novamente para ter o Danilo no meio de campo. Aí eu já acho muito arriscado ele voltar para essa posição. Comente a sua opinião aí embaixo. Mas aqui, ficando apenas entre Kusevich, Alain e Renan, eu acho que o Abel irá colocar o Alain Perreault. Ele colocou na semifinal contra o River Plate, em que o Alain foi bem. E me parece que o Abel tem mais confiança no Alain Perreault do que no Kusevich. Por isso eu acho que o Abel vai colocar o Perreault. Isso é apenas um palpite, não é informação, é o que eu acho que deveria ser feito. Porém, se colocar em Perreault, eu não acho nada assim, nossa, como é que colocou em Perreault? Não, o Perreault respondeu bem quando jogou na semifinal lá na Argentina contra o River. Jogou bem, mostrou que tinha potencial sim, que pode jogar ao lado do Gomes. Aí tem o Renan, que subiu da base, né? Um talento e vem só subindo de produção. Porém, acho muito difícil o Abel colocar ele, até por experiência e etc. Acho que fica entre Kusevich e Alan mesmo. E aí, na minha opinião, eu, Felipe Carvalho, colocaria o Kusevich, mas aí por preferir o Kusevich mesmo. Como eu disse, colocar em Perreault, aí eu confio no Abel, pessoal. Eu sou assim, eu confio no Abel. Não sei você, comente aí a sua opinião aí embaixo. Eu confio no Abel. Se o Abel prefere o Perreault na final lá do Gomes, beleza.
Vamos com ele, vamos confiar que o Império vai decidir essa final, vai fazer um gol de cabeça e vai decidir essa final. Não esqueça de comentar a sua opinião aí embaixo. E bom, pessoal, não esqueça dos avisos do motivacional para você mandar o nosso vídeo. É simples, como eu tô fazendo aqui, ó. Meu nome é Felipe Carvalho, tenho um canal no YouTube, avante, pai. Simples, você faz esse vídeo assim. Seguir nas redes sociais, você pode mandar o seu vídeo lá e também lá no nosso Instagram, tem textos, edits, Twitter, mais coisas rápidas. De noite tem a live sim, então eu espero você ir lá. Espero você na live para você conversar com a gente, falar como tá a ansiedade para o final da Copa do Brasil e abordar outros temas também. Esses são os avisos de hoje. E a taça da Copa do Brasil já está no Allianz Parque. A gente espera que fique por lá, não saia de lá, não. Fique por lá, taça da Copa do Brasil. Você combina com o Allianz Parque. Em 2015 já ficou por lá. É bom, pessoal. E também o Allianz Parque nas suas redes sociais postou ontem que está tendo os preparativos da torcida para fazer um. A gente não sabe o que vai fazer, se vai ser um mosaico. A gente sabe que festa linda vai ter. Assim como teve no Paulistão, teve aquele mosaico do Evaí, do Luxemburgo, aí, o Palmeiras, o CEP, incrível. Contra o River, aquela obsessão, as duas taças da Libertadores, incrível. Então a gente sabe que a festa vai ser linda, a gente espera por ter mais fotos dessa festa, né, pessoal? Bom, esse aqui foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe seu vídeo WhatsApp, do Palmeiras, da família, onde você quiser. O link da nossa rede social está aí embaixo. Não esqueça de mandar o vídeo para o Motivacional falando Avante Palestra. Tem textos no nosso Instagram, tem edits, no nosso Twitter mais notícias rápidas. Então segue lá nas nossas redes sociais. Aqui tem vídeo do Palmeiras todos os dias. Então inscreva-se no canal. Até a próxima. E Avante Palestra! Like a Hellcat.